Olho. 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 Arroz. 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 Leite. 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 Rir. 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 Trabalhos. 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 Escrever. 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 Socorro. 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 Ombro. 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 Saltar. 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 Debaixo. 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 Olho. Olho. Arroz. Arroz. Leite. Leite. Rir. Rir. Trabalhos. Trabalhos. Escrever. Escrever. Socorro. Socorro. Ombro. Ombro. Saltar. Saltar. Debaixo. Debaixo. Sobrinho. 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 Dar. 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 Par. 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 Antes. Antes. Antes.
antes, encontrar, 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 juntos, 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 ah, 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 mudança, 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 amor, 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 garfo, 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 sobrinho, sobrinho, dar, dar, par, par, antes, antes, encontrar, encontrar, juntos, juntos, ah, ah, mudança, mudança, amor, amor, garfo, garfo, conversa, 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 presente, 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 tesouras, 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 fora, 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 feio, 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 clima, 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 mesa, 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 cadeira, cadeira,
cadeira, cadeira, cor, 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 cor. Sobrinha, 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 conversa, conversa, presente, presente. Tesouras, tesouras, fora, fora, feio, feio, clima, clima. Mesa, mesa, cadeira, cadeira, cor, cor, sobrinha, sobrinha. Lição, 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 verde, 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 verde. Pequeno, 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 esperança, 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 esperança. Fique, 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 certo, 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 certo. Saia, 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 seco, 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 seco. Com licença, com licença, com licença, com licença, nunca, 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 nunca. Lição, lição, verde, verde, pequeno,
pequeno. Esperança. Esperança. Fique. Fique. Certo. Certo. Saia. Saia. Seco. Seco. Com licença. Com licença. Nunca. Nunca. Rato. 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 Orelha. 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 Cozinha. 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 Ambos. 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 Amargo. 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 Avô. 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 Seguro. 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 Visita. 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 Pé. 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 Levar. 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 Rato. Rato. Orelha. Orelha. Cozinha. Cozinha. Ambos. Ambos. Amargo. Amargo. Avô. Avô. Seguro. Seguro. Visita. Visita. Pé. Pé. Levar. Levar.
flor, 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 gostar, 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 gostar. Através, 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 rã, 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 rã. Mover, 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 mover. Quando, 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 quando. Osso, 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 escolher, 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 escolher. Contar, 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 em, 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 em. Flor, flor, gostar, gostar, através, através, rã, rã. Mover, mover, quando, quando, osso, osso, escolher, escolher. Contar, contar, em, placa, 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 placa. Dente, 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 com. Pescoço, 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 pescoço.
pescoço, fraco, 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 difícil, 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 aluna, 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 azul, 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 nadar, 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 dedo do pé, dedo do pé, dedo do pé, dedo do pé, placa, placa, dente, dente, com, pescoço, pescoço, fraco, fraco, difícil, difícil, aluna, aluna, azul, azul, nadar, nadar, dedo do pé, dedo do pé, chapéu, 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 pegue, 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 açúcar, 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 dança, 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 coelho, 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 carne de porco, carne de porco, carne de porco, carne de porco, faz, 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 sempre, sempre,
Sempre. Sempre. Vestem. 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 Faço. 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 Chapéu. Chapéu. Pegue. Pegue. Açúcar. Açúcar. Dança. Dança. Coelho. Coelho. Carne de porco. Carne de porco. Faz. Faz. Sempre. Sempre. Vestem. Vestem. Faço. Faço. Porco. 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 Contagem. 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 Ensinar. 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 Depois de. Depois de. Depois de. Depois de. Bebida. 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 Atrás. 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 Cotovelo. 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 Toque. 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 Tocar. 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 Polegar. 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 Porco. Porco. Contagem. Contagem. Ensinar.
ensinar. Depois de bebida, bebida, atrás, atrás, cotovelo, cotovelo. Toque, toque, tocar, tocar, polegar, polegar, vegetal, vegetal. Vegetal, vegetal, estude, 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 descansar, descansar. Descansar, descansar, elogio, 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 abrir, abrir. Abrir, abrir, de volta, de volta, de volta, de volta, mãe, mãe. Mãe, mãe, sentar, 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 vender, vender. Vender, vender, preencher, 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 vegetal, vegetal. Estude, estude, descansar, descansar, elogio, elogio, abrir, abrir. De volta, de volta, mãe, mãe, sentar, sentar, vender, vender. Preencher, preencher,
frio, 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 tia, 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 rocha, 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 família, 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 filho, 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 empurrar, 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 rico, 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 pimenta, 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 lento, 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 pugaz, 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 frio, frio, tia, tia, rocha, rocha, família, família, filho, filho, empurrar, empurrar, rico, rico, pimenta, pimenta, lento, lento, pugaz, pugaz, enfermeira, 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 molhado, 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 dentista, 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 bravo, bravo, bravo,
bravo, faca, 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 pobre, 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 choro, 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 café da manhã, café da manhã, café da manhã, café da manhã, mosca, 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 salgado, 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 enfermeira, enfermeira, molhado, molhado, dentista, dentista, bravo, bravo, faca, faca, pobre, pobre, choro, choro, café da manhã, café da manhã, mosca, mosca, salgado, salgado, serpente, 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 pintura, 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 gritar, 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 pensar, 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 médico, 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 pegar, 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 nariz, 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 triste, triste,
Triste. Triste. Cantar. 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 Peixe. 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 Serpente. Serpente. Pintura. Pintura. Gritar. Gritar. Pensar. Pensar. Médico. Médico. Pagar. Pagar. Nariz. Nariz. Triste. Triste. Cantar. Cantar. Peixe. Peixe. Assar. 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 Interruptor. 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 Sentir. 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 Veja. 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 Sujo. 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 Ótimo. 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 Apreciar. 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 Relógio. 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 Pedir emprestado. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Avô. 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 Assar. Assar. Interruptor. Interruptor. Sentir.
Sentir. Veja. Veja. Sujo. Sujo. Ótimo. Ótimo. Apreciar. Apreciar. Relógio. Relógio. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Avô. Avô. Precisar. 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 Rompas. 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 Dormir. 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 Perto. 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 Grande. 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 Ficar de pé. Ficar de pé. Ficar de pé. Ficar de pé. Doces. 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 Vaca. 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 Mandar. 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 Nublado. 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 Precisar. Precisar. Rompas. Rompas. Dormir. Dormir. Perto. Perto. Grande. Grande. Ficar de pé. Ficar de pé. Doces. Doces. Vaca. Vaca. Mandar. Mandar. Nublado. Nublado.
perna, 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 régua, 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 feliz, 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 viver, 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 alto, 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 país, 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 cheio, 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 longo, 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 vejo, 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 agora, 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 perna, perna, régua, régua, feliz, feliz, viver, viver, alto, alto, país, país, cheio, cheio, longo, longo, vejo, vejo, agora, agora, sorriso, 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 golpe, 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 porta, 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 para trás, para trás, para trás,
Para trás. Manter. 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 Muito. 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 Sentindo-me. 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 Baixo. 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 Pergunte. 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 Leva. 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 Sorriso. Sorriso. Golpe. Golpe. Porta. Porta. Para trás. Para trás. Manter. Manter. Muito. Muito. Sentindo-me. Sentindo-me. Baixo. Baixo. Pergunte. Pergunte. Leva. Leva. Peito. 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 Comer. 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 Leão. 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 Dizer. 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 Quer. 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 Doente. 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 Segue. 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 Camisa. Camisa.
camisa, camisa, falar, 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 cortar, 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 peito, peito, comer, comer, leão, leão, dizer, dizer, quer, quer, doente, doente, segue, segue, camisa, camisa, falar, falar, cortar, cortar, venha, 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 vai, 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 dedo, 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 lugar, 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 anel, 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 ausente, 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 fácil, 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 obrigado, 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 chão, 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 convite, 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 venha, venha, vai, vai, dedo,
dedo, lugar, lugar, anel, anel, ausente, ausente. Fácil, fácil, obrigado, obrigado, chão, chão, convite, convite. Professor, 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 talvez, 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 talvez. Grosso, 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 verifica, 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 verifica. Ódio, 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 caminhar, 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 caminhar. Dirigir, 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 água, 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 água. Juquita, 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 ventoso, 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 ventoso. Professor, professor, talvez, talvez, grosso, grosso, verifica, verifica. Ódio, ódio, caminhar, caminhar, dirigir, dirigir, água, água. Juquita, juquita, ventoso, ventoso,
pato, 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 forte, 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 forte. Sonho, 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 sonho. Outono, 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 outono. Apagador, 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 apagador. Morrer, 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 morrer. Mão, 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 mão. Usar, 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 usar. Bicicleta, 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 bicicleta. Cinzento, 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 cinzento. Pato, pato, forte, forte, sonho, sonho, outono, outono. Apagador, apagador. Morrer, morrer. Mão, mão. Usar, usar. Bicicleta, bicicleta, cinzento, cinzento, quente, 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 quente. Batata, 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 batata. Jantar, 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 jantar. Exposição, exposição, exposição,
Exposição. Policial. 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 Pai. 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 Passar. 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 Conhecer. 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 Bastante. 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 Joelho. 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 Quente. Quente. Batata. Batata. Jantar. Jantar. Exposição. Exposição. Policial. Policial. Pai. Pai. Passar. Passar. Conhecer. Conhecer. Bastante. Bastante. Joelho. Joelho. Amiga. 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 Terminar. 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 Ler. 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 Preocupação. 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 Ovo. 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 Fritar. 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 Virar. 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 Filha. Filha.
filha, filha, fino, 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 ver, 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 amiga, amiga, terminar, terminar, ler, ler, preocupação, preocupação, ovo, ovo, fritar, fritar, virar, virar, filha, filha, fino, fino, ver, ver, bombeiro, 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 lindo, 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 até, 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 braço, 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 pão, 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 início, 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 aprender, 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 caro, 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 mal, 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 começar, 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 bombeiro, bombeiro, lindo, lindo, até,
até braço braço pão pão início início aprender aprender caro caro mal mal começar começar pausa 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 jovem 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 esperar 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 bode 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 responda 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 boné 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 cedo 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 ferver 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 velozes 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 chuteiras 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 pausa pausa jovem jovem esperar esperar bode bode responda responda boné boné cedo cedo ferver ferver velozes velozes chuteiras chuteiras
experimentar, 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 com fome, com fome, com fome, com fome, mate, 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 caloroso, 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 caloroso. Tio, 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 cão, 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 cão. Onze, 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 entre, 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 entre. Puxar, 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 pôr, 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 pôr. Experimentar, experimentar, com fome, mate, mate, caloroso, caloroso. Tio, tio, cão, cão, onze, onze, entre, entre. Puxar, puxar, pôr, pôr, conjunto, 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 conjunto. Sozinho, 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 comida, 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 comida. Chegar, chegar, chegar,
chegar, lápis, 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 por aí, por aí, por aí, por aí, comprar, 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 velho, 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 giz, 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 cachorro, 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 conjunto, conjunto, sozinho, sozinho, comida, comida, chegar, chegar, lápis, lápis, por aí, por aí, comprar, comprar, velho, velho, giz, giz, cachorro, cachorro, novamente, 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 concede, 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 gato, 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 preto, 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 legal, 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 reposa, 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 elefante, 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 transportar, transportar,
Transportar. Transportar. Aguarde. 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 Doce. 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 Novamente. Novamente. Concedo. Concedo. Gato. Gato. Preto. Preto. Legal. Legal. Reposa. Reposa. Elefante. Elefante. Transportar. Transportar. Aguarde. Aguarde. Doce. Doce. Carne. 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 Compreendo. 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 Ter. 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 Trabalho. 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 Bonita. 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 Conhecer. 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 Baixa. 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 Vermelho. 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 Cavalo. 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 Tigre. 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 Carne. Carne. Compreendo. Compreendo. Ter.
ter trabalho, trabalho, bonita, bonita, conhecer, conhecer. Baixa, baixa, vermelho, vermelho, cavalo, cavalo, tigre, tigre. Livro, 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 boa, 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 boa. Crescer, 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 calça, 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 calça. Cozinhar, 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 boca, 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 boca. Somente, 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 gravata, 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 gravata. Almoço, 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 colocar, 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 colocar. Livro, livro, boa, boa, crescer, crescer, calça, calça. Cozinhar, cozinhar, boca, boca, somente, somente, gravata, gravata. Almoço, almoço, colocar, colocar,
corpo, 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 barato, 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 barato. Ponto, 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 costeleta, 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 costeleta. Volta, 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 frango, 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 frango. Senhorita, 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 rápido, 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 rápido. Eu vou, eu vou, eu vou, eu vou. Estômago, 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 estômago. Corpo, corpo, barato, barato, ponto, ponto, costeleta, costeleta. Volta, volta, frango, frango, senhorita, senhorita, rápido, rápido. Eu vou, eu vou. Estômago, estômago,